Mamma, mas uma vez, ó, bam, bam. Mais um frontflip aqui, ó. Backflip. Ai, Bolsonaro. Aí o Bolsonaro. Bolsonaro forever, 22, 22. Vai, faz 22. 22. Caraca, não deu tempo nem de eu raciocinar, velho. É, ó. Deu uma foto. Aqui, ó. Esse flamengo. Quem é flamenguista não tem medo. Já. Alright, speed up, speed up, speed up.